Olá, Santa Bárbara do Oeste, sejam todos bem-vindos. Estamos começando mais uma edição aqui do Jornal da TV SB Notícias. Hoje é sexta-feira, dia 10 de fevereiro de 2023. A partir de agora, o Nilson Araújo levando para você as principais informações, notícias da nossa cidade, da região, do Brasil e do mundo. Você interagindo aqui junto comigo pelo nosso WhatsApp, que é o 99782-4426. Vai se inscrevendo aqui no nosso canal, clique no gostei e ative o sininho. Compartilhem aqui a edição de hoje do Jornal da TV SB Notícias. Uma família que praticamente está desesperada, né? Ela já não sabe mais o que fazer, porque uma tia de um rapaz de 43 anos entrou em contato conosco, pedindo a internação do seu sobrinho de 43 anos, que sofre de esquizofrenia. Idas e voltas na unidade de urgência e emergência, e resulta nisso aí, olha. As agressões que, lamentavelmente, acontecem dentro de casa. A família procurou um médico particular, um psiquiatra, que deu uma carta solicitando para que o rapaz seja encaminhado para uma clínica, para o seu tratamento. Na rede pública, infelizmente, tem todo o processo, tem que esperar, e esse rapaz é liberado toda vez que vai até o pronto-socorro Afonso Ramos, aqui na cidade de Santa Bárbara do Oeste. Ele teria que ser encaminhado para um tratamento com um especialista, mas segundo os familiares, nenhum posicionamento ainda por parte da Prefeitura de Santa Bárbara do Oeste para inserir esse especialista para o atendimento para com esse rapaz. Olha aí, são cenas lamentáveis que nós cobramos aqui a Prefeitura, a administração municipal, porque esta família não consegue internação. Rapaz novo, praticamente, são 43 ou 49 anos, né? 43, olha que situação. Esse braço aí é da mãe, da tia, né? Da tia do rapaz, que tem 73 anos, né? Uma correção, o rapaz tem 49 anos e a tia é que tem 73. E ainda o marido dela, dessa tia aí, né? O tio é acamado também. Olha como que vivem duas pessoas idosas que têm que passar por tudo isso. Família está desesperada e a gente aguarda aqui um posicionamento. Eles pagaram já R$400 de uma consulta, mas o rapaz acabou tendo uma crise dentro do laboratório e o médico falou, olha, o seu sobrinho tem que ser encaminhado para um tratamento. E só que agora está esperando, né? A família espera por uma resposta por parte aí da prefeitura aqui de Santa Bárbara do Oeste para ver se consegue transferir esse rapaz aí para uma clínica aqui de referência da nossa região. Esperamos que isso ocorra o quanto mais rápido, o quanto logo, porque a família sofre junto. Uma operação da DIG aqui de Americana realizou essa operação ontem contra furtos, né? Aqui na nossa região de Santa Bárbara do Oeste e Americana. Foram 7 prisões, inclusive são pessoas que já é do meio da criminalidade. A polícia já está em cima de outros indivíduos que teriam relação com este crime, mas a Delegacia de Investigações Gerais da cidade Americana deflagrou ontem pela manhã essa operação denominada SAGENA, contra furtos de veículos e receptação. Os mandados de prisões foram cumpridos aqui em Santa Bárbara do Oeste e Americana. Outras 3 pessoas foram presas por falta de pagamento de pensão alimentícia, hein? Por isso que eu falo, hein, Davizinho, cuidado, hein, na hora de virar o zoinho é bom, hein, mas na hora de pagar a pensão, aí você tem que cumprir a lei, né? Tem que cumprir a lei, pagar a pensão, porque a criança não tem nada a ver, né? Vamos lá, atenção Brasil, ó,
Sabe aquele acidente que aconteceu no dia 30 de dezembro, final de ano, foi noticiário na nossa região, foi noticiário nacional? O homem que teria perdido o controle e acabou entrando num quiosque de pastelaria ali no bairro Molon, aqui em Santa Bárbara do Oeste. Ele acabou matando um rapaz, né, um senhor, no caso um pastor, e também outras pessoas ficaram feridas. Pois bem, este rapaz, ele foi indiciado pela justiça, viu? Isso mesmo. Olha aí, o Ministério Público do Estado de São Paulo denunciou à justiça o motorista dessa caminhonete que invadiu essa pastelaria e matou um pastor atropelado, deixou 7 pessoas feridas. Olha só essas imagens chocantes aí, tristes, né? Que você viu ali na rua José Jorge Patrício, no bairro Molon. O homem de 49 anos teria consumido bebida alcoólica antes de dirigir. Ele está respondendo o processo em liberdade. Antes de chegar à pastelaria, conforme as investigações, ele bateu contra a traseira de um carro, invadiu a faixa da rua contrária e bateu em uma moto ainda. A motociclista caiu e sofreu graves lesões, segundo os laudos juntados ao processo. Na sequência do percurso, a caminhonete subiu na calçada e atingiu 7 pessoas que estavam nas cadeiras do quiosque ali, nessa pastelaria. Olha como que ficou aí a caminhonete. Bateu no poste, mesa, cadeira, para um lado, olha aí, tudo para o chão revirado. A invasão, olha, no momento ali que é atingido ali, ó, a caminhonete invade a pastelaria. Veja aí o desespero, porque ali é um local que as pessoas costumam ficar sentadas, olha aí, ó, e de costas, né? Olha, você viu? O cara não tinha, morreu na hora, foi na hora, ele ficou caído ali, olha. Olha lá, ficou deitado, aquele lá, ó, aquele de camisa branca, uma pessoa vai socorrer e ainda corre o risco de ter outros veículos envolvidos, corriu o risco, mas agora esse rapaz, ele foi indiciado pela justiça através do Ministério Público, né, gente? Olha aí, por isso que eu falo, muito cuidado quando você for em algum estabelecimento que está em uma avenida, muito tráfego de veículos, é um risco, né, que todo mundo corre. E a imprudência de motoristas que também fazem, não tem responsabilidade nenhuma com o volante. Uma clínica de reabilitação para dependentes químicos na cidade de Nova Odessa foi interditada. A prefeitura deu um prazo para essa clínica, mas ela não cumpriu, para tentar regularizar aí, né, a unidade, mas não regularizou. Aí o que aconteceu? Polícia desceu lá. A prefeitura de Nova Odessa informou que interditou uma clínica irregular para dependentes químicos no dia de ontem, quinta-feira. A ação conjunta foi com a Vigilância Sanitária, Guarda Municipal e outros órgãos também. O caso já vinha sendo acompanhado pelo Ministério Público do Estado de São Paulo, de acordo com o governo municipal, a Prefeitura de Nova Odessa. Mesmo notificados, os responsáveis não providenciaram a regularização e as adequações necessárias no estabelecimento, né? Então aí, se não está conforme a lei, se não está regular, tem que fechar, né? Tem que fechar. É isso aí. Parabéns aí para a Prefeitura de Nova Odessa, que fez um trabalho conjunto aí com os órgãos competentes para fechar essa clínica. Aliás, o que está faltando de clínicas legalizadas para atender pessoas, né, pacientes dependentes químicos aqui, principalmente em Santa Bárbara do Oeste, o que está faltando, o município precisava ser conveniado com clínicas da nossa região para ajudar essa nossa gente que precisa, que quer ajuda, né? Obrigado, meu povo, obrigado pelo seu carinho, obrigado a você que nos acompanhou durante toda a semana. Amanhã é sábado, amanhã é dia de folga para a nossa equipe, mas na segunda nós voltamos aqui, se Deus quiser, se ele assim nos permitir. Amanhã é sabadão, depois tem domingão, a família, e aí segunda-feira a gente volta
né, pegar no tranco novamente. Não é verdade? Pegar no pesado. Valeu! Mexeu com você, mexeu comigo. Tchau, boa sexta. Sextou!